Paz do Senhor, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Mateus 24, capítulo 24, versículo 35. Apenas o versículo 35 que nos diz assim: o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Amém? O tema dessa noite é Deus garante o que Ele fala. Em Mateus 24, 35, né? Se Deus falou, está dito, a sua palavra não falha. Quando Ele garante, podemos confiar. Essa é uma afirmação a respeito do nosso Deus. E desfrutamos dos benefícios do reino de Deus como seus filhos. Em Mateus 6, 33, tudo quanto é necessário na vida do Filho de Deus, ou melhor, o que nos dá condição de vivenciar a maravilha de estar nele, nos é garantido em sua palavra. A única forma de nos desviar é não vivenciar as promessas condicionantes qualificadoras da integridade. E é o estado de pessoa guarda-se isento da corrupção dos banquetes oferecidos pelo mundo. Está em 1 João, capítulo 2, versículo 15. Os íntegros são os que lutam contra os ataques da concupiscência da carne, o que são as manifestações que movem o desejo. Deus nos garante a integridade nele. Mas nós precisamos nos esforçar, perseverar, para nos mantermos íntegros, o que vai além do nosso esforço próprio. Sendo necessário, buscar a ajuda de Deus. Está em Romanos, capítulo 5, versículo de 1 a 5. Deus garante a continuidade através da perseverança. É preciso continuar, independente das dificuldades, dos desafios, buscando realizar o propósito de Deus, abençoando uns aos outros através da mutualidade, identificando durante a perseverança na caminhada. Aqueles que querem socorro, que aceitam ser ajudados, está em Mateus 28, 19 e 20. Deus está envolvido na minha proteção, está comprometido com a minha segurança. Amém? Vamos falar com o nosso Deus. Pai Celestial, Deus de amor, Pai de todas as nações, estamos aqui, Senhor, na Tua presença, Pai, para agradecer a Ti, Senhor. Meu Deus, pelo Senhor estar conosco, Pai, pelo Senhor, meu Deus, nos dar a Tua palavra, meu Deus. Pai, pela proteção, Pai, pelos livramentos, por tudo, Pai, por tudo, Pai. Queremos agradecer, Pai, por sermos chamados de Teus filhos, meu Deus. Continue abençoando a nossa vida, Senhor. Perdoe, Senhor, nossos pecados, Pai, nossas falhas, meu Deus. Entregamos, meu Pai, nossas vidas em Tuas mãos, ó Deus, as nossas preocupações, meu Pai. Entregamos, Pai, as nossas lutas, meu Deus, as nossas ansiedades. Entregamos tudo em Tuas mãos, ó Deus, porque só o Senhor é Deus, Pai. Só o Senhor, meu Deus, pode nos ajudar, Pai, neste mundo tão cruel, meu Pai. Abençoe, Senhor, os irmãos que estão agora junto comigo, orando, ouvindo a Tua palavra, meu Deus. Abençoe, Senhor, meu Deus, o projeto A Marca da Promessa, a Tua obra. O irmão Márcio, Pai, o Teu servo, meu Deus, tão fiel, meu Pai. Abençoa a vida dele, Pai, a saúde, meu Deus, para a honra e glória do Teu nome, meu Pai.
Meu Deus, abençoe a nossa noite, Pai, o nosso sono, meu Deus. Pedimos a Tua presença, Pai, hoje e sempre, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus.